KZ9 RS. Aquele abraço. É nóis para mais um videozinho aí com a gurizada do off-road. Estamos vindo da Praia Grande, direção a Torres agora. A gurizada tá aí atrás aí, ó. Simbora. Aí a turma aí, ó. Esticadinha pra tirar a poeira. Cadê os loucos? Vamos! Agorizado!
Vamos embora então. Depois daquele churrasco. Mais uma cidadezinha aqui. Ai, ai, cansei já. Aqui o nome da cidade é São João do Sul. Só um pouquinho pra eu começar. Só vai três dias.
Muito sinal de luz, o cara desconfia, né, cara? Chegando para pegar a 101 agora. É mais uns minutinhos, chegamos em Torres. Vamos lá na beira da praia lá, dar um rolé. Depois deu pro louco. O dia hoje foi Jack. Tchau, tchau, gurizada!